Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um ventilador portátil e você não gasta quase nada. Faz bastante vento. Então, galera, quando eu fui gravar o vídeo desse ventilador aqui, ele já estava montado, então eu fiz uma animação que representava a montagem dele. Então assistam a animação que eu vou voltar a falar com vocês. Base de madeira. Base de apoio. 2 pregos. Furos para fixação. Suporte para 2 pilhas. Motor. Braçadeira para fixação. Interruptor. Hélice. Fio positivo ligado ao motor e fio negativo da pilha ligado ao interruptor que vai ligar no motor. E agora tá tudo pronto. Bora ver como é que esse ventilador aqui funciona. Tudo começa nas pilhas. Ela tem a energia. Quando a gente aperta o interruptor, essa energia passa pelos fios que vai para o interruptor, que vai para o motor. Isso fazendo com que a hélice gire. E quando a gente para de apertar o botão, a energia para de ir para o interruptor e para o motor, fazendo com que a hélice pare de girar. Beleza, galera? E por hoje é só.